A neve ainda está muito alta, apesar de ser primavera já. E eu tentei entrar na saída da trilha, na verdade, e entrar na mata, mas que é atolado até o joelho. E agora meu pé tá molhado. Isso não é bom na neve. Espero que meu pé não congele. Eu vou continuar andando na trilha aqui até quando der. Hoje eu queria chegar até uma cachoeira que tem aqui. Mas não sei se vai dar, porque a neve está muito alta. Não sei como é que está o acesso lá à cachoeira. Vamos ver. E aí, mostra aí. Também quero ver se eu vejo algum bicho grande aqui. Nesse lugar tem alce, tem leão da montanha, nossa onça parda, que eles chamam de cougar, e tem também geada, né? E urso. Espero que eu não encontre nenhum desses bichos, mas eu queria até ver. Como eu havia previsto, vai ser difícil chegar à cachoeira hoje. Então vou ter que abortar essa busca pela cachoeira, que não está muito longe daqui, mas tem muita neve e eu não vou conseguir chegar até ela. É perigoso até, né, escorregar e tal. Eu só consigo andar na trilha, porque fora da trilha eu afundo. Está muito fundo e é perigoso cair algum buraco. Então eu vou começar agora a descer a trilha. E porque também está escurecendo, né? Aqui é montanha. Aqui é montanha e anoitece cedo. Agora são mais ou menos 5h30, mas o sol está se pondo umas 7h30 da noite. Mas aqui já está ficando escuro e eu estou sozinho aqui na trilha. E não é legal.
pode ser perigoso. E eu vou embora. Mas eu vou mostrar ainda alguma coisa para vocês aí, que eu encontrar no caminho. Na verdade, a paisagem aqui é montanha, neve, pinheiro e álamo. São as coisas que tem aqui para ver. Não tem muita coisa não, mas é bonito. É bastante bonito. O rio, ele tá passando aqui, ó. Nessa saliência aqui. Só que ele tá debaixo da neve. E aqui dá para ouvir um, não sei se dá para captar aí, mas não sei se dá para ouvir aí, mas tem o barulho dele aqui, ó. Ele passando debaixo da neve, vai embora. Um momento ou outro ele aflora, mas a neve está tão alta que o rio está embaixo da neve. Aqui é um dos lugares onde o rio aflora. Tá vendo a camada de neve? Não sei se dá pra ver, ó. É bem grossa. Dá pelo menos 1 metro de neve. É incrível como a neve, vista à distância, né? Parece muito frio. Na verdade, tem frio, mas não é tão frio quanto parece. Eu estou sem luvas e só com essa camisa aqui, ó, que é fina. Não sei se não está muito frio ou eu já estou aclimatado com 1 ano aqui nos Estados Unidos. Pode ser que não esteja muito frio, é só impressão mesmo. A neve está aqui presente, não derrete, então com certeza está negativo. Mas eu não estou sentindo muito frio. Muito interessante isso. A resina desse pinheiro é muito cheirosa. E ali tem um esquilo bravo comigo. Não dá pra ver, tá muito longe, mas ele tá bravo ali.